No próximo capítulo da novela Elas por Elas, Carol resiste à presença de Esther, que tenta se conectar com a filha. Roberto consegue libertar Helena, mas Sérgio alerta a filha que o cerco contra ela está se fechando. Lara orienta Cris a dizer a verdade em seu depoimento no caso do incêndio. Mário descobre que Tamar deixou o posto de gasolina após fornecer as supostas provas contra Thaís. Marcos e Natália conhecem Esther. Rico esclarece para Érica sua relação com Lia. Cris é condenada.